Eu quero compartilhar com você uma palavra hoje que está no livro de Josué, capítulo 1, do verso 1 ao verso 9. Algumas pessoas perguntam para mim assim, pastor, como é que o senhor faz para escolher uma mensagem, para pregar uma mensagem, como é que é? E eu vou falar para você que, às vezes, eu estou e tenho um insight, eu começo a escrever em cima daquele texto ali, começo a guardar no meu bloco de anotações, em vários cantos, e deixa a mensagem pronta. Eu digo, eu vou pregar essa mensagem da próxima vez que eu for convidado. Só que aí, de casa, tem uma mensagem que está preparada desde 2014. Nem pregava, já tinha uma mensagem preparada, pastor Ritz. Eu disse, hoje eu vou pregar ela. É, no próximo convite eu prego ela. Mas sempre Deus muda, cara. É engraçado como Deus dá uma direção diferente. E estava tudo preparado para eu trazer essa mensagem hoje. Só que aí, ontem o Senhor falou comigo de uma maneira totalmente diferente. E eu queria falar para você que está aqui essa noite, que o Senhor manda te dizer, para não desistir no meio do caminho. O Senhor fala que hoje é uma noite de renovar as suas forças. Seja forte e corajoso, porque Ele é contigo. Hoje é noite de renovo. Sabe, eu não sei quem precisava ouvir isso, mas Deus falava para eu, antes de eu ler, eu falar, e nós vamos falar sobre isso. Seja forte e corajoso. Mas o Senhor pedia para me falar isso, que é uma noite de renovo, de renovar as forças, que o Senhor é que sustenta, sabe, os teus tornozelos, que te põe de pé, que não te permite cair. É o Senhor que te guarda lá de cima, que te protege, mesmo em meio a todo o mal. Sabe, o pastor Ritz foi muito feliz quando falava que pela fé nós podemos passar por cima das nossas lutas. Eu não sei qual é a luta que você está passando hoje, eu só tenho certeza de uma coisa, que com Deus você é capaz de atravessar e chegar ao outro lado. Esse é o Deus que nós servimos. Josué capítulo 1, versículo 1 até o 9, diz assim: depois da morte de Moisés, servo do Senhor, disse o Senhor a Josué, filho de Num, auxiliar de Moisés: meu servo Moisés está morto, agora pois você e todo este povo preparem-se para atravessar o rio Jordão e entrar na terra que eu estou para dar aos israelitas. Como prometi a Moisés, todo lugar onde puserem os pés eu darei a vocês. Seu território se estenderá do deserto do Líbano, do deserto ao Líbano e do grande rio, o Eufrates, toda a terra dos hititas até o mar grande no oeste. Ninguém conseguirá resistir a você todos os dias da sua vida, assim como estive com Moisés, estarei com você. Nunca o deixarei, nunca o abandonarei. Seja forte e corajoso, porque você conduzirá esse povo para herdar a terra que prometi sob juramento aos seus antepassados. Somente seja forte e muito corajoso. Tenha o cuidado de obedecer a toda a lei que o meu servo Moisés lhe ordenou. Não se... Verso 8... Vou para minha Bíblia é diferente, a tradução. Verso 8. Não vi? Então vamos lá. Chegou. Não deixe de falar as palavras deste livro, da lei, e de meditar nelas de dia e de noite, para que você cumpra fielmente tudo o que nele está escrito. Só então os seus caminhos prosperarão e você será bem-sucedido. Verso 9. Não fui eu que lhe ordenei, seja forte e corajoso, não se apavore nem desanime, pois o Senhor, o seu Deus, estará com você, por onde você andar. Pai, eu quero te agradecer, meu Deus, pela tua palavra. A tua palavra que nos guia, a tua palavra que nos ensina, a tua palavra que nos motiva, que nos traz ânimo, a tua palavra que nos põe de pé, a tua palavra que nos dá estratégia, a tua palavra que é o próprio Senhor, Espírito Santo de Deus, que possamos viver mediante a tua palavra, Pai amado, e desfrutar de todas as promessas que o Senhor tem para nós. Ah, Espírito Santo, que nessa noite não seja o Jonei falando aqui, mas que eu seja apenas instrumento teu, que eu diminua, que o Senhor apareça, que eu me esconda, que a
a tua face resplandeça, que a minha boca seja apenas instrumento teu para o teu povo, Espírito Santo de Deus. Não permita que ninguém saia daqui sem sentir o teu toque, sem sentir, meu Deus, o teu abraço, sem sentir o teu afago, sem ser renovado pela presença do Espírito Santo de Deus. Essa é a minha oração em nome de Jesus e para a glória do teu nome. Amém. Sabe, para começar, eu queria destacar com vocês quatro pontos que nós temos encontrado nesse texto que nós lemos do versículo 1 ao 9, com promessas que o Senhor tem para nós. No verso 3, ele diz: todo lugar onde puserem os pés, eu darei a vocês. Essa é uma promessa muito específica para aquele povo. No verso 5, ele diz: ninguém poderá resistir a vocês. Mais na frente, no verso 5, ele diz ainda: estarei com você, nunca o deixarei, nunca o abandonarei. E no verso 9 ele diz: não se apavore nem se desanime, pois o Senhor, o seu Deus, estará com você por onde você andar. É lindo. Na minha Bíblia diz assim, dá um título para o versículo, para o capítulo 1, diz assim: Deus fala a Josué e anima-o, e o anima. Sabe, é lindo. É gostoso de ouvir, é prazeroso de ouvir o versículo 9: seja forte e corajoso, não foi eu que te ordenei, sabe, apenas seja forte, eu estarei contigo, não tema, não te apavores, por onde quer que andares, seja forte. Talvez você já tenha encontrado isso aí, tatuado no corpo de alguém, essa referência, Josué 1:9, talvez tenha encontrado parte do versículo tatuado, talvez você muitas vezes já ouviu de alguém, talvez você já falou para alguém, talvez, muitas vezes, você já compartilhou esse versículo nas suas redes sociais para animar, para motivar, para Deus falar ao coração de alguma pessoa que está passando por um momento difícil. E é válido isso. Isso é lindo, sabe? Todo mundo quer desfrutar do versículo 9, todo mundo quer desfrutar da presença de Deus, todo mundo quer ser forte e corajoso nele, todo mundo quer romper com Cristo. Mas antes do versículo 9, sempre há uma condição. O Senhor sempre nos ensina como desfrutar disso. E no versículo 8 ele fala: não deixe de falar as palavras deste livro da lei e de meditar nelas de dia e de noite, para que você cumpra fielmente tudo o que nele está escrito. Só então, olha aí, só então os seus caminhos prosperarão e você será bem sucedido. Ei, para o Senhor estar contigo, para Ele estar com você, lhe acompanhando, lhe fazendo forte, sabe, não te apavorando, para que você não tema, lhe fazendo prosperar, lhe dando todo o local que você pisar, sabe, estando com você, como Ele diz nos versículos passados, não abandonando, sabe, ninguém podendo resistir a você. É necessário que se viva o versículo 8 de Josué. Repara o que diz a parte final do versículo 8: só então seus caminhos prosperarão e você será bem sucedido. Só então o quê, pastor? É preciso conhecer a palavra de Deus, é preciso meditar na palavra de Deus, é preciso falar o que está na palavra de Deus, é preciso cumprir antes o que está na palavra de Deus, é preciso viver a palavra de Deus para poder desfrutar da proteção de Deus nas nossas vidas. Sabe qual é o problema? É que tem gente que não cumpre, que não vive a palavra de Deus e não desfruta muitas vezes da provisão, da proteção, passa por provas e não avança. E o pior de tudo, é de Carlos, ainda quer culpar Deus. Cadê o Deus que disse que era para eu ser forte e corajoso, que não me abandonaria? Ah, mas você está meditando? Ah, mas você está lendo? Ah, mas você está vivendo a palavra? Ou você só quer o versículo 9? O versículo 9 todo mundo quer. Mas para ter o versículo 9 é preciso do antes viver o versículo 8. Oh, olha só, não deixe de falar as palavras desse livro da lei e de meditar nelas de dia e de noite, para que você cumpra fielmente tudo o que está escrito. Só então os seus caminhos prosperarão e você será bem sucedido. Só assim é preciso e é possível desfrutar das promessas do Senhor. A Bíblia fala que Deus é amor, mas o seu amor se revela na sua justiça. Se Ele dá um conselho, uma instrução para mim e para você, é para que nós coloquemos em prática e para que nós possamos desfrutar daquilo que aquele conselho, que aquela direção nos dá direito. Pastor, e para quem Ele estava falando isso?
Quero relembrar com você quem era esse Josué que Deus estava falando, que o Senhor estava falando. Esse Josué que Deus estava motivando, esse Josué que Deus estava animando, esse Josué que Deus estava encorajando. Esse Josué é o filho de Num, a qual Moisés chamou de Josué. É um dos 12 espias que foram observar a terra que manava leite e mel e trazer um relatório para Moisés. Ele é um dos dois, ele e Caleb foram os únicos dois que não se acovardaram. Foram os dois que tomaram posse das promessas. Enquanto muitos olhavam para a circunstância, Josué e Caleb olharam para a promessa e acreditaram na promessa que o Senhor tinha feito ao povo de Israel. Esse era Josué. Enquanto os 10 falavam assim: não, Moisés, não vamos, porque nós não vamos resistir a eles. Eles são gigantes, as cidades têm muros altos, nós não vamos conseguir triunfar. Aí Caleb, juntamente com Josué, se levanta e diz: não, subamos e avançamos, porque certamente conquistaremos. É esse Josué que Deus está encorajando. Olha só que coisa engraçada. Um homem ousado, Ed Carlos. Um homem cheio de fé. Mas na hora de assumir a liderança, a hora de assumir o controle, de assumir o povo de Israel na morte de Moisés, a primeira coisa que Deus faz é encorajar Josué. Por quê, pastor? Porque o processo, apesar de estar no final, não era fácil. Apesar de estar no final, haveria momentos que desanimariam Josué se ele não estivesse meditando na palavra de Deus de dia e de noite, como diz o versículo 8 do capítulo 1. Então Deus trata, antes de colocar Josué no fronte, de colocar Josué na liderança, a primeira ação com Deus, com Josué, é motivar, é encorajar a Josué. Sabe, é esse Josué que no capítulo 14 do número de Números, versículo 30, a Bíblia diz que dos 10 só ele e Caleb entrariam na terra prometida. Mas esse homem precisava ser encorajado, porque até mesmo um homem mais forte, mais sagaz, mais destemido, mais ousado, sem ser renovado por Deus, e onde que a gente se renova por Deus? Na palavra dele, sabe? Sem ter em Deus a sua esperança, se a sua confiança não estiver em Deus, ele vai chegar um momento que não avança, ele vai chegar um momento que vai retroceder, que vai parar, que vai travar, porque chega um momento que as nossas forças humanas, elas se acabam mediante as dificuldades. Os melhores guerreiros de Israel ficaram travados na frente de Golias. Para vencer o gigante foi necessário que viesse um homem que tivesse a sua esperança e a sua confiança no Senhor. Foi necessário um homem que vivesse meditando na lei do Senhor de dia e de noite. Foi necessário um homem que agradasse o coração do Senhor para ter o destemor de enfrentar aquele gigante que amedrontou os melhores soldados de Israel. Então, mesmo Josué estando perto de herdar a terra prometida, mesmo estando no final da caminhada, Deus fala para Josué: seja forte e corajoso, não temas, porque eu estarei contigo por onde quer que andares. E tem gente que já passou por tanta coisa, que já viu manifestar o milagre de Deus tantas vezes na sua caminhada, mas que de repente olha para as circunstâncias e desanimam. Olham para as circunstâncias e ficam paralisados. Olham para as circunstâncias e tremem de medo. Eu não sei por que isso acontece, sendo que já viu o manifestar da glória de Deus, sendo que já viu o derramar da glória de Deus, sendo que já viu a provisão de Deus na sua vida. Talvez, na verdade, eu saiba por quê. Porque não meditou na lei do Senhor, na palavra do Senhor de dia e de noite, porque não confiou que essa palavra é uma palavra viva, que essa é uma palavra que traz livramento, e talvez isso tenha feito desanimar no final da caminhada, perder a força, perder a fé, e aí perde o milagre, perde a conquista, sabe? Eu não sei qual parte da caminhada você está, mas se Deus te trouxe até aqui hoje à noite, Ele tinha um encontro marcado contigo, e Ele fala para você: seja forte, seja corajoso, porque eu estou contigo. Seja forte, seja corajoso, porque eu vou adiante de ti. Seja forte, seja corajoso, permaneça meditando na minha palavra, porque aquilo que eu te prometi, eu vou cumprir.
Sabe, eu quero dizer que você não vai perder o maior milagre, a maior conquista, porque você vai desfrutar da promessa de Deus para a sua vida. E quando o povo de Israel saía do Egito, durante o êxodo, no deserto, o povo viu muito milagre de Deus, muita maravilha de Deus. Carlos, o povo viu o mar se abrir, quando na sua parte da retaguarda só tinha soldados de Faraó, carros, e à sua frente havia o mar. O povo viu o mar se abrir, o povo passou pelo mar em terra seca, o povo viu Moisés tocar numa rocha e de uma rocha sair água, o povo viu Deus mandar o maná do céu como provisão para que eles não passassem fome. O povo viu muitos milagres de Deus durante o êxodo, mas aqueles milagres de Deus não era tudo que Deus havia prometido para aqueles filhos, para o povo de Israel. Aqueles milagres de Deus era necessário para a sobrevivência do povo de Israel no deserto. É por isso que Deus fala para Josué: seja forte e corajoso, ainda tem muita coisa por vir, o melhor de Deus ainda está por vir. Sabe, o maior milagre para o povo não era o mar se abrir, o maior milagre para aquele povo não era jorrar água da rocha, não era o maná cair do céu. O melhor milagre daquele povo era desfrutar de uma terra que o Senhor já tinha dado por herança, uma terra que manava leite e mel, e ainda no final da caminhada o Senhor incentiva, o Senhor anima Josué para que ele não desistisse e conduzisse o teu povo até o milagre. Eu não sei se você entendeu o que eu estou querendo dizer. O povo de Israel, Josué, já desfrutou a sua promessa, já desfrutou o seu maior milagre, a sua maior conquista. Mas eu quero falar para você que talvez você tenha desfrutado de muitos milagres até hoje, de muita provisão até hoje, mas você ainda está no processo. Eu quero te falar que Deus tem muito mais para a sua vida, que o maior milagre, que a maior conquista de Deus para a sua vida ainda está por vir. Por isso o Senhor te trouxe até aqui hoje para escutar. Seja forte e corajoso, não desanime, não temas, não te apavores, porque eu estou contigo. Aquele povo não saiu do Egito para ver o mar se abrir, para ver da água sair, da rocha sair água, para ver o maná cair do céu. Não, aquele povo saiu do Egito para habitar a terra prometida. A terra prometida, perdão. Os milagres de Deus foram uma bênção e são uma bênção sim. Mas Deus tinha muito mais para aquele povo. Deus não tinha apenas provisão, Deus tinha fartura para o povo de Israel. E tudo isso, todos aqueles milagres preparavam para a grande conquista. Enchiam o coração do povo de fé para a grande conquista. Mas entre o povo de Deus e o seu milagre, havia um muro, havia uma muralha. E essa muralha, se você der um Google lá, vão dizer que ela tinha 12 metros de altura, 8 metros de espessura, era muito longa, muito alta, ela circuncidava toda, ela circulava, ela rodeava toda a cidade de Jericó, protegendo. Então ela era muito alta, muito larga, muito extensa para se derrubar no martelo. Era necessário um grande milagre, uma grande provisão. Era necessário ter uma grande fé, era necessário ser ousado, ser corajoso demais para derrubar aquela muralha. Mas só que não há nada que esteja entre o povo de Deus e a sua promessa que Deus não seja capaz de tirar do meio do caminho. Josué capítulo 6, versículo 2 diz assim: então o Senhor disse a Josué: saiba que eu entreguei nas suas mãos Jericó, seu rei e seus homens de guerra. Marche uma vez ao redor da cidade com todos os homens armados. Faça isso durante 6 dias. 7 sacerdotes levarão cada um a uma trombeta de chifre de carneiro à frente da arca. No 7º dia, marchem todos 7 vezes ao redor da cidade, e os sacerdotes toquem as trombetas. Quando as trombetas soarem um longo toque, todo o povo dará um forte grito, o muro da cidade cairá, e o povo atacará cada um do lugar onde estiver. Eu quero dizer para você nessa noite que não importa o que há entre você e o seu milagre, seja forte e corajoso. Deus já ordenou do céu, as muralhas vão cair, você vai desfrutar, você vai avançar, a promessa de Deus na sua vida vai se cumprir. Aleluia!